Estamos de volta hoje, 9/11/2022, e nós estamos aqui na cidade de Moreno, PE, na antiga fábrica Tasselage Paraíba. Nós vamos entrar, vamos mostrar tudo o andamento lá dentro. A gente fez essa matéria 2 anos atrás e vários seguidores pediu, né? A gente vamos conversar com o vigilante, né? Já conversamos, inclusive. É por isso que eu estou filmando aqui, ele liberou a nossa entrada e vamos mostrar para vocês todo o andamento. Estamos aqui de frente, né? Tem projeto aqui para 2023 ou 2024. Já está quase vendido, certo? Já está quase vendido. É sinal em que vai acontecer uma grande empresa, uma grande indústria aqui em Moreno, né? Então é isso aí, deixa o like aí. Você que não é inscrito aí no YouTube, Júnior Mostra, inscreva-se nesse nomezinho vermelho. Dê essa força aí, assista o vídeo até o fim. E vocês que são de Moreno, que nunca fez uma visita, veja aí, a antiga fábrica Tasselage Paraíba. Vamos lá para dentro para mostrar para vocês a chegada aqui, né? A gente vai mostrar na parte lá de dentro, certo? Olha aí, seguidores, mostrando aqui. Ainda tem aqui as correntes aqui, ó, certo? Para não passar carros, né? Aqui tem a chegada aqui, onde você entrava para bater o ponto. Aqui o portão para entrar caminhão, né? E aqui, olha aí, a chegada aí do escritório, certo? Para você bater o cartão, né? E o prédio começa aqui de frente, é muito grande, aí começando daí, certo? Vem aqui, ó, aí muito grande. A gente vai mostrar todo o andamento lá por dentro, viu? Para vocês ficarem informados, certo? Olha aí, mostrando a parte aqui. Boa tarde, menino. Olha, vamos mostrar aqui para vocês onde as roupas ficavam aqui na vitrine, aqui, ó. Olha aqui, ó. Certo, seguidores? Olha aí. As roupas ficavam aqui. Essa parte também está com corrente aqui, para não poder passar. Lembrando que à noite ainda tem vigilante, ainda trabalha aqui ainda 7 pessoas aqui à noite ainda, viu? Aí vai até ali perto do verde ali, ó. Aí volta, a gente mostra aqui para vocês. Deixa o like aí, comente, certo? Tinha muita roupa aqui na vitrine, lembra? Vocês que já trabalharam, que já passaram por aqui. Vamos lá para dentro agora. Aqui dentro da antiga fábrica Tasselage Paraíba, certo? Mostrando aqui para vocês o nosso canal no YouTube, Júnior Mostra. Olha aqui, mostrando para vocês, né? Hoje, 9/11/2022, e nós estamos mostrando aqui para vocês. A gente já fez essas filmagens aqui há mais ou menos há uns 2 anos atrás, né? Quando o nosso guerreiro aí que liberou para a gente fazer essas filmagens aqui, e nós estamos mostrando para vocês aqui, certo? Vocês que já trabalharam aqui, vocês que já passaram por aqui. Olha aqui, é o pátio aí da fábrica, da antiga fábrica Tasselage Paraíba, certo? Ali em cima, nas proximidades lá, passa o caminho em que você segue para sair na Mangueira, né? Subindo lá por trás, ali, onde mora o nosso amigo Eudes Cavalcante. E sai também nas Espedeiras, certo, seguidores? Vou mostrar aqui para vocês. Nós vamos mostrando aqui, ó, olha aí. Quando a gente fez aquelas filmagens lá, tava mais assim em pé, né? Mas tem coisas que foram derrubadas, certo? E o projeto 2023 para se fazer. Eu tô rindo aqui, porque tá vindo um jumentinho aqui atrás de mim. Quando eu vou, ele vem atrás. Olha aqui, ó. O jumentinho tá ali, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? Quando eu vou, ele vem atrás de mim. Eu tô até aqui com medo para ele não morder, né? Olha aí. Que fica aqui, ó. Tá tudo derrubado aqui, os galpões, né? O projeto aí é para se fazer um prédio mais para frente, né? Olha, essa aí ainda está em pé aí, com certeza era deve ser algum escritório, alguma coisa assim, certo? Nós estamos mostrando aqui para vocês ficarem na recordação aí, na lembrança. Atrás já é o muro que passa para ir no caso, é a estrada normal, né? Que sobe para as pedeiras, onde eu falei. Olha aí. Ainda tem essas coisas aí grandes. Vocês que trabalharam aqui, vocês já devem estar informados aqui onde a gente está por aqui, certo? Olha aí, os murões, os pilares grandão aí ainda, certo? Vou mostrando aí, deixa o like aí, inscreva-se, comente. Que prédio, né? Que estrutura. Isso aqui dá um campo de futebol grande. Isso aqui dá umas empresas grandes. Nossa, isso aqui dá uns 10 atacadões. Isso aqui dá um shopping. Opa aí. Muito grande, grande demais, viu? Olha aqui, quando eu vou, o jumentinho vem atrás, olha aí. Eu não sei se é... Até bom a turma joga hoje jumento, viu? Não sei se tem jumento, mas tem burro na Federal. Joga na Federal. Vamos continuar por aqui mostrando aí.
certo? Dentro da Taça Elage Paraíba, aqui na cidade de Moreno Pé. Aqui, com certeza, eu acho que deveria ser o escritório ali, ó. Olha, o escritório ali, né? Pelo jeito, ou alguma coisa assim, vocês sabem aí, certo? Olha aí. Tem outros... tanta coisa que eu nem sei como falar. Aí. Agora eu vejo que tá, foi tudo abaixo, viu? Que na, no, há 2 anos atrás, quando a gente filmou, não tava assim não. Tava em pé. Vocês lembram do que a gente filmou? Olha, certo, seguidores? Olha aqui, ó. Aqui era o escritório, ele falou aí. O escritório na época. Aí. Aqui tem uma subida aqui, com os degraus. Eu não sei se eu subo, acho que não, né? Que tô vendo ali aquilo caído ali. Eu não vou subir não, certo? Tem outro quarto aqui ao lado, certo? Eu não vou subir porque eu não sei como é que tá a estrutura aí, né? Tem outra subida aqui. Aqui, ó. Vou ver se eu subo nessa. Essa aqui tá mais fortezinha um pouco. Vou subir aqui, olha aqui. Aqui com certeza eu acho que deveria ser era um banheiro aqui, ó. Banheiro. Aí. Não, tem uma placa aqui, essa placa deve ser muito antiga, olha ali, ó. Atenção, é proibido fazer plantão. Tá vendo? É proibido fazer plantão. Então não era um banheiro, né? Aí tem essa parte aqui de cima. Vamos subir aqui. Olha aí. Essa parte aqui de cima, aqui no lado, já passa o muro. Olha aí, certo? Passa o muro aqui, grande aqui. Olha aí. Mostrando aí pro nosso canal. Deixa o like aí para ajudar o nosso trabalho. Eu não sei o que era aqui, que tem uns pilares aqui no meio. E o jumentinho continua aqui atrás de mim. Olha aí. O jumento continua aqui atrás de mim, certo? É meu vigia. Olha aí. Vai por aqui por trás. Tem um muro aqui muito grande, que tudo pertence aí à fábrica, certo? E a gente continua aqui pro nosso canal no YouTube, é Júnior Mostra, mostrando aqui na antiga fábrica Taça Elage Paraíba. Aqui eu vejo que tem um estilo feito um poço com água dentro, ó, com várias águas aqui dentro, olha aí, certo? Vamos continuando aqui nessa parte aqui, mostrando para vocês aqui, ó. Olha aí, seguidores. Nessa parte de baixo aqui tem vários, eu acho que deveria ser o quarto, vocês que entendem aí, que já trabalhou aqui, pode explicar melhor aí nos comentários. Olha aí, vários quarto ou corredor, a maioria não sei se caiu, se derrubaram. Esse aqui na época estava em pé, mas foi derrubado. Olha aí. Aqui tem outros aqui, olha aí. Não vou entrar não porque... tô vendo ali morcegos, né? Essas coisas, pode ter caranguejeira, largatas, certo? Olha aí, como é grande por aqui. Muito grande os prédios, vendo? Isso aqui, o formato daquela época onde muitas pessoas, vários amigos que já trabalhou aqui há anos, né? Eu tenho um seguidor em São Paulo que já trabalhou aqui. Mas rapaz, que situação, Júnior, que tá aqui, mora em Rio de Janeiro, na Bahia, né? Seguidores até fora do Brasil, né, que comenta que já passou por aqui, certo? É por isso que a gente mostra, né, e vocês ficam informados sobre essa situação aqui, né, que hoje não funciona mais, né, mas veja que galpão, que espaço longo, né, isso aqui dá, eu acho que é mais grande que o Maracanã, que tem, o que tem de terra para aqui para trás, aos lados, certo? Muito grande demais, que deveria ser aproveitado. Já passou vários governos, né? Vários deputados, certo? E tudo bem que é caro, né? Mas eu acho que se unindo aí, né? Dá para fazer uma grande empresa, né? Um shopping, né? Se a gente for pensar, nossa, você aqui dentro, você fica emocionado com tanta terra que tem aqui, demais. Tem um projeto, o Guerreiro, que tá por aqui, que é vigilante, que pode acontecer de 2023, tem gente interessada, né? Aí vem, parece gente interessada, mas só que às vezes é muito caro, né? Muito caro aí. Tem esses corredores, não sei o que significa, o que era, com água dentro aí, ó, vários corredores. Isso aqui era na época, né? Situação para trabalho, né? Eu não entendo bem, não sei na época, só estou mostrando para vocês ficar informado a pedido, muita gente pedindo, entendeu agora?
Olha, será que dá pra ir pra aqui? Tá seguro? Acho que tá. Aqui, ó. Ó que água aí. Olha aí, ó que água aí. Outros galpão grande. Entrando mais pra lá tem outro grande lá. Olha aí, vamos ver se a gente vai dar pra ir. Aí, ó. Outros corredores aí. Feito um... No interior a gente chama de levada. Eu não sei como é que vocês chamam isso daí, certo? Olha aí. Vocês lembram? Muita gente vai ficar na saudade, viu? Que já trabalhou aqui há anos. Certo? Eu não cheguei nem a alcançar, né? Porque eu só tô 35 anos mais ou menos aqui em Moreno, certo? Aí não lembro muito não, mas eu lembro na frente com roupas que as pessoas chegavam para comprar, tudinho ali. Vários corredores ali, como um box de como que fosse lojas, né? Aqui ele fala que já seria tipo outra unidade dentro de outra unidade, né? Outro galpão grande, veja só, a gente tava lá no canto lá. Tá vendo? Olha aqui agora, parece um muro do presídio, olha aí. Vê só, olha aí. Que muro grande e alto. Olha aí. Tá vendo aí, seguidores? Olha aí, seguidores do Júnior mostra. E continua aqui, ó. Aqui, ó. Aí já tá no outro lado aqui, veja a distância de lá pra cá. Tá vendo? E o burrinho aí continua atrás de mim, andando comigo. Tá vendo? Olha aí. Sete seguidores. Eu acho que aqui, eu acho que é não, pra mim era uma quadra de futebol, mas eu acho que não é não, porque tem um, como fosse umas, isso era um galpão mesmo, um galpão onde os funcionários trabalhar, certo? Tá cheio de mata aqui, eu vou andar por aqui, mas faz até medo, não vou andar muito pra lá não, porque tem, tá, esse aqui, muito mato, né, olha, tem aqueles canos grandes ali descendo. Canos que canos que como que fosse canos, aqueles canos de fumaça, aquelas coisas, né? Aí, ó. Tá vendo? Como é grande. Nós já estamos em outro lado aqui. Mais outro galpão aqui, ó. Olha aí. Mais outro galpão grande. Olha. Outro galpão grande diferenciado, como eu falo aí. Diferenciado, abandonado. Aqui ao lado já tem esse outro aqui, ó. Tem esse outro. Aqui tem outros. Olha. Vários galpão aqui, eu acho que parecia também como um escritório, como tem um formato de um primeiro andar aqui, olha, um primeiro andar bem diferenciado, olha, com escadazinha para subir, olha, certo? Como parece também uma guarita, como que fosse de vigilante na época, né? Não sei, né? Aqui já é outro também, ó. Olha aqui, você que é morenense que nunca entrou aqui, vai ver hoje, né? No meu canal, porque no início aí, há 2 anos atrás, não tinha muitos seguidores como tem hoje, né? Agradecer aí que nós estamos batendo a meta quase de 9 mil seguidores, né? E vocês ficam na recordação, olha ali. Isso aqui parece como que fosse para colocar as roupas, né? A roupa dos como é que se chama? Dos funcionários, olha aí. Certo, gente? Vamos seguindo aqui, deixa o like. Inscreva-se, comente. O outro galpão aqui, ó. Tá medo da puxa. O que é que dá naquilo? Morcego. Seu comentário é importante. Olha aí. As ferragens ali dentro. As ferragens. Lugar onde tinha o ar-condicionado. Não sei, aqueles tubos, né? Seguindo aqui. A gente já vai por aqui. Já sai em outro corredor aqui. Olha aí. Passando aqui, mostrando pra vocês. Tem vários gatinhos também. Vários gatinhos. Ali tem outro. Tem uma seta ali como dizendo perigo. Acho que na época, né, perigo não entra. Agora vamos dar um giro na câmera aqui pra vocês terem a noção. Olha aí, ó. Olha aí. Que terreno grande. Olha aí. Alô, empresários. Alô, deputados, senadores, ministros, governadores. Governador agora aí, Raquel Lira. Olha aí, ó, veja aí, ó, um shopping lindo aqui em Moreno, né? Um duplex, um triplex, né? Vários prédios, olha aí, tá vendo? É muito grande, viu? Olha. Além de você tá vendo ali, mas por trás ainda tem, certo? Que eu não entrei muito pra lá porque tá por causa dos matos, olha aí. Certo, seguidores, olha aí. Há pedidos, mais uma vez, depois de 2 anos... Nós estamos aqui mostrando para vocês a antiga fábrica Taça Laje Paraíba.
e várias pessoas que já trabalhou aqui, hoje vai falar um pouco e comentar. Comente, rapaz, deixe seu comentário, assista o vídeo até o fim. Vestiário aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha, ainda tem a placa. Tá vendo aí? Vestiário. Olha aí. Vestiário. Vamos ver o que dá pra gente mostrar aqui. Olha aí. Do antigo vestiário, você que já trocou de roupas aqui, você que já tomou banho, olha aí. Não vou passar mais pra lá, que aí caiu tudo aí, o teto aí, certo? Mas a gente mostra aqui, ó, o antigo vestiário, olha aí. 7 seguidores. Aqui já é outro corredor aqui, ó, na parte já de dentro aqui, quando a gente chega aqui, ó, olha. Tá vendo? Olha, tem esse outro aqui, certo? Olha aqui. Tem esse outro aqui, esse pátio aqui, que a gente já saiu lá de dentro, já tá encerrando. Olha aqui, ó. Esse aqui também que foi derrubado, que tá aí, ó, encostado aí, certo? Aí. E Júnior mostra por aqui hoje, 9/11/2022, pro nosso canal no YouTube. Ó, seguidor, aqui ainda é a entrada do portão aqui, ó. Onde as pessoas entravam com os caminhões de carga, né? E eu vejo que ainda tem funcionários aqui que trabalham ainda 7 pessoas, né? Pessoas que têm 30 anos, né? Mais de 30 aqui dentro, né? Já é o mesmo que tem mais de 30 anos. O amigo também, tu tem uns 20 anos, mais, tem? 30 anos também. 30 anos também. E fora os amigos dele, que é os gatinhos aqui, ó. Os gatinhos aqui, ó, olha, tá vendo? Tu sabe o nome de tudinho já ou não? Sabe não, né? Tem mais ou menos, eu tô vendo ali, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 com esse. Tem 18. 18 aí, tem 18. Aqui nessa área de cá era a área onde ficava as roupas, né? Não tinha um... Enfermaria. A enfermaria aqui, né? É. Aqui é a enfermaria. Eu tenho um seguidor meu que trabalhou aqui 30 anos. Eu não sei o nome dele. Eu vou perguntar o nome dele depois pra dizer a tu. Com certeza tu vai lembrar. Que tu já é antiga aqui também. Tem outro que trabalhou 25 anos, entendeu? 18 anos. Várias pessoas comentam. Aí, então você fica na lembrança aí, ó. Na recordação. Aqui é a enfermaria, entendeu agora? Mas não tem uma parte também que... Ah, era aquela parte de lá onde ficava a roupa pendurada, né? A loja. A loja era na frente lá. A gente vai mostrar a frente pra vocês lá. Tá vendo, seguidores? E tem projeto pra 2021 e 2023, né? Vamos... 2023, 2024. 2023, 2024. Possa acontecer que tenha algum prédio aqui, tudinho. Essa parte daqui é de lá também, pertence lá, né? Pertence também. Pertence, é o escritório. É o escritório que, inclusive, eu tô vendo que até ar-condicionado ainda tem. Tá funcionando ainda, né? Olha, ainda tá funcionando ar-condicionado, tudinho. Essa parte aqui que é o escritório aqui. Certo, seguidores? Aqui. O portão aqui onde você já entrou várias vezes, né? Com certeza passou aqui, bateu o cartão para entrar aqui, ó. Bateu o cartão para entrar. Vocês que é funcionário antigo feito Joel e outros, certo? E nós estamos mostrando aí. Deixa o like aí. É isso aí, seguidores. Vamos encerrar nosso vídeo. Quero agradecer aqui os dois vigilantes que liberou pra gente fazer essa filmagem aqui. Nossa amiga aqui, ciclista Fernando, que tá aqui, ó, aqui, a gente boa, que saiu há 2 anos atrás na matéria, que tá aqui ainda, certo? E o nosso amigo também que tá aqui, ó. Nosso irmão aqui, ó. Evangelho que tá ali, Josia, né? Joel, certo? E Joel falou pra mim uma coisa muito importante, que há mais ou menos uns 28 anos atrás, aqui dentro trabalhava mais de 600 pessoas, entendeu? Veja só quanto emprego não tinha na cidade de Moreno. Mas graças a Deus que tem projeto para 2023, 2024, né? Praticamente isso aqui vai ser vendido e deve ser algum prédio, alguma coisa boa, algum shopping, né? Algum atacadão, que aqui tem muito espaço, muita terra. Você viu a matéria aí, você que pediu, a pedidos. A gente veio até aqui, conversamos com ele, fomos liberados. Deixa o like aí, inscreva-se, comente. E mais uma vez, obrigado aí os guerreiros aí. Valeu? Valeu. Obrigado aí. Esse é S. Cristian, viu? Sempre pedala comigo. O pedal dele é pesado. Valeu, Júnior mostra.